Olá, gente! Aqui mais uma vez na aventura abaixo de zero, compartilhando com vocês mais um dia aqui no Ártico do Polo Norte. Nossas temperaturas abaixo de zero hoje, menos 17, mas a sensação eu acredito que esteja menos 20, menos 23 por aí, tá muito frio. Mas a gente fez uma fogueirinha aqui para aquecer, né? Tá bem quentinho aqui agora. E hoje a gente veio conhecer esse parque, um parque municipal. Aqui nós estamos na pista de esqui, onde as crianças, como vocês podem ver, as criancinhas, olha o tamanho da pessoinha, gente, ali, de roxo, que coisa mais fofa. Ó, e ela entra ali pelo meio da floresta e vai embora. E eu aqui batendo queixo sem sair do lugar. E as crianças divertindo. Olha essa vista. Que vista mais linda. Olha, é muito lindo, né? É muito frio, mas a vista, tudo fica muito lindo. Já temos o pôr do sol, já são quase 2 horas da tarde. Já estamos aqui presenciando o pôr do sol. Agora no inverno os dias são menores, né? Então a gente tem um pôr do sol aí por volta de 1h40, 2 da tarde já é o pôr do sol. Mas nós estamos aqui curtindo o nosso domingo, esquentando e aventurando aqui abaixo de zero. E aí, se você gostou, curte aí o nosso vídeo, segue o nosso canal para as próximas aventuras. E aqui é a Stephanie falando direto do Polo Norte para vocês. Tchau, tchau!